Você quer saber se tem jeito? É claro que tem. Quer saber se dá pra fazer bem feito? Claro que dá. Tem jeito de fazer bem feito. Vivemos mais um momento fundamental para o futuro das nossas vidas e da nossa cidade. É hora de discutir ideias, propostas e, principalmente, escolher entre duas formas de fazer política. Uma delas você já conhece bem. Governou a cidade 3 vezes. Não aceita o diálogo, age com arrogância e estabelece as prioridades fechado no gabinete. A outra é a nossa proposta, que entende que para governar bem, tem que ouvir as pessoas, descobrir com elas o que realmente é prioridade. Uma política de tempo integral, realizada por quem vive aqui, quem dorme e acorda na nossa cidade. Uma gestão que não promete o impossível e que trabalha duro para transformar sonhos em realidade. A hora de fazer esta escolha é agora. Não esqueça que hoje você tem o poder nas mãos. Basta alguns cliques na internet para você saber tudo sobre os candidatos. Quem são, o que já fizeram, suas propostas, se estão envolvidos em escândalos. Enfim, tudo para você fazer uma escolha com calma e inteligência. Rogério nasceu, cresceu e vive até hoje em Nova Iguaçu. Foi aqui que seu pai Juarez, que na época era motorista de ônibus, conheceu sua mãe Marta. Minha mãe Marta é nascida em Nova Iguaçu, foi criada aqui. É filha de um português que veio para cá muito novo e cresceu na vida, exportando laranja. Meu pai é de uma família mais humilde, foi motorista de ônibus. Essa diferença entre minha mãe e meu pai criou ali um constrangimento que meu avô não aceitava. Mas o amor deles venceu essas barreiras todas que foram criadas. Casaram e tiveram 2 filhos, que sou eu e a minha irmã Andréia. É uma história bacana de superação. Essa união dos dois não foi simples, não foi fácil, mas eles perseveraram, né, e construíram a família. Quando fui secretário de obras de Nova Iguaçu, levamos saneamento, drenagem e pavimentação para mais de 300 quilômetros dentro da cidade. É como eu sempre digo, não basta fazer, tem que fazer bem feito para durar. Afinal, é o seu dinheiro que é usado para realizar todas as obras da prefeitura. Por isso, procuramos cuidar de cada detalhe, antes, durante e depois da execução das obras. Quero ser prefeito para poder fazer muito mais, para fazer bem feito. Tem jeito de fazer bem feito.